E aí, seus mal acabados, bom com vocês? Pra mim tá ótimo, tô feliz da vida. Tô na terra que eu gosto, com as pessoas que eu gosto, e fazendo o que eu gosto com a moto, que eu tenho síndrome de Estocolmo. Mas antes eu quero pedir pra você deixar o joinha, faz aquelas coisas todas, vai gente, vai. Joinha, blá, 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 já deixa logo aí, ó. Se você caiu agora de paraquedas neste, que é o pior canal do YouTube, faz o seguinte, fio, ó. Se você gostar desse conteúdo, que é do pior canal do YouTube, você considera se inscrever, beleza? Se você já é inscrito, ó, vou pedir uma grande ajuda. Seja apoiador deste canal, seja membro apoiador, me ajuda. Vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda, é sério. Você vai me ajudar pra caramba. Vamos lá, moto pra quem quer trabalhar, motos trail, tipo essa aqui. Mas essa aqui não é pra trabalhar não, tá fi? Mas motos trail pra trabalhar, vou tentar ser rápido, hein? Primeira moto, boa pedida. Em alguns lugares tá o preço mais alto, mas pra galera de São Paulo, essa moto tá bombando, hein? Haldju NK150. A moto fraquinha, né? 12 cavalos, mas pouco importa, porque ninguém aqui é piloto. Você não é piloto, filho. Você vai entregar produtos. Você vai fazer entrega, delivery, vai ganhar dinheiro trabalhando, né? Você não é piloto de moto velocidade. Então a NK150 da Haldju chegou aqui com freio ABS. Moto interessante, já vem com tomadinha USB para você conectar o celular para fazer as entregas. A moto já pronta para fazer entrega. Moto econômica, sim. Em São Paulo, o estado de São Paulo tá valendo muito a pena, porque o seguro é barato, a moto é barata, não é visada, né, para os amigos do alheio. E uma moto bem interessante. Para outros estados, a moto talvez não fique tão interessante. Olha a ABS funcionando, é isso aí, é mal acabada. A ABS funcionou, hein? Então, pra você que é fora de São Paulo, tem que ver esse preço aí, tá? Tem que ver esse preço, tem que olhar direitinho, porque em algumas cidades o preço dessa moto tá meio abusivo, né? O que fez valer a pena o preço dessa moto em algumas cidades? Preço da Crosser. Crosser aumentou absurdamente, estão 20 mil reais. Então a NK150 acabou valendo a pena, porque somente ela e a Crosser tem ABS na categoria. Então é uma moto que vale a pena sim. Olha, e não é ordem de importância esse vídeo aqui não, tá? Eu vou falar de forma aleatória, não por ordem de importância. Qualquer uma dessas aí, tô recomendando. Não é top 5, tá? A outra moto é que eu mais indico pra vocês. Vocês sabem que essa moto é a minha queridinha, a minha favorita pra trabalho, pra tudo, pra deslocamento, absolutamente. E trabalho que é esse vídeo aqui, que é a Crosser 150. Moto fraca também, 12 cavalos, mas você não é piloto. É não, filho, você não é piloto, filho. Você quer dar pau em Hayabusa? Você quer trabalhar, né? Então a Crosser 150, moto que aí motor dura mais de 200 mil quilômetros comprovadamente, tá? Ah, quero lembrar que o motor da NK150 também é muito durável. A gente sabe que motores Haldju são muito duráveis, são muito bem feitos. Assim como esse motor cabriocrálico da Crosser 150, motor que dura pra caramba, manutenção barata, porque alguns concessionários da Yamaha tem preço fixo de revisão, nem todos têm, tá? Não cai nessa pegadinha não, que nem todos têm. Tem que perguntar pro vendedor antes de comprar a moto, se aquela concessionária faz parte do preço fixo de manutenção. Mas ainda assim é mais barato do que a sua concorrente direta, a Brosta 160, que eu não recomendo, tá? A Brosta 160, nem pensar. Hashtag Honda não, hein, galera? Não esquece de ir lá. Vai lá no perfil da Honda, lá no Instagram, e bota hashtag Honda não, hashtag Honda não, tá? E se quiser também fazer seu protesto, coloca aqui nos comentários hashtag Honda não, pra esses cabras aprender a entregar moto séria pra gente, moto boa. Crosser 150 maravilhosa, tá gente? Vocês sabem, vocês estão cansados de saber, mas pra você que nunca viu meu conteúdo, Crosser 150 é uma das melhores motos do mercado, durável, econômica, confortável, tem ABS, ABS salva vidas. Tem uma proposta de uma moto que ainda não posso falar se eu recomendo ou não, mas quero que vocês coloquem na cachola. SHI 175, SHI 175 da Shinerai. Calma, não tô recomendando porque ainda não testei. A minha deve chegar entre outubro, novembro, por aí, tá? Aguardem, teste. Se for boa, recomendo. Se não for boa, não irei recomendar. Mas promete, hein? Outra moto muito boa para quem não tem grana para pegar moto zero, moto muito nova, XTZ 125. Essa é a mamãe da Crosser, tá? É a mamãe da Crosser, se você quiser, se você preferir, é a irmã mais velha da Crosser, né? XTZ 125, pau pra toda obra, moto barata, moto econômica, moto que tem um probleminha só. Você tem que trocar o kit da carburação, né?
é agulha sede boia da Suzuki ES, beleza? Faz isso. Comprou a XTZ125, troca o kit de carburação da Suzuki ES125. Feito isso, a moto não vai dar BO nenhum, tá? Porque o kit original dela é uma, ó, uma bosta, tá bom? Mas a XTZ125 é maravilhosa, recomendo pra caramba. Vamos lá, vamos pra outra? Vamos pra mais duas pra gente fechar. Dafra NH190 e XRE190. Ambas motocicletas são excelentes. Eu vou colocar ambas juntas, porque tem motor 190, sendo que a XRE190, ela tem uma manutenção bem mais cara, né? Mas é uma moto que tem custo de suspensão mais longo. É uma moto extremamente econômica, assim como a NH190, que é boa pra caramba pra uso urbano, né? Uso urbano, dependendo da cidade, se você tiver numa cidade muito esburacada, tipo São Paulo, a XRE190 é uma boa, mas também é uma moto visada aí pros amigos do alheio. Então a NH190 da Dafra é uma excelente opção. Seguro mais barato, moto mais barata, menos visada pelos amigos do alheio, tá bom? E também econômica, com todas as vantagens que eu falei da XRE190, com exceção do custo de suspensão, tá? Mas recomendo tanto a NH190 quanto a XRE190. Ufa! E aí, tá bom pra você? Então essas são as dicas para você que vai trabalhar com moto trail. Tchichico, a Brosta! Você recomenda? Olha, a Brosta 160 não, mas a Bros 150 recomendo pra caramba. Bros 150 tá recomendada, é uma moto durável sim. O motor 150 da Honda era um motor muito... É um motor que eu recomendo pra caramba, é uma moto muito boa. Uma pena que a Honda, ela desistiu da durabilidade quando lançou esse motor 160. Então recomendo sim, a Bros 150 é uma boa opção, tá? Só leva pro mecânico, qualquer moto usada, leva pro mecânico pra avaliação, tá bom? Deixa o joinha, se você puder, seja apoiador. Vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda, me ajuda. Um beijo pra vocês todos, valeu! Deixa o joinha, hein? Tem vídeo todo dia às 7 da manhã. Valeu! E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.